Olha, falar pra vocês, no começo eu tive dificuldade de fazer tudo. Até ela principalmente é essa aqui. Tive dificuldade, não é pra educar. Porque tem um bastante de gente que vai ensinar. Mas se vocês verem que eu vou conseguir, vai fazer a tudo, vira o volante todo. Tá vendo que vai bater? Bota só no freio. Tem que estar rodar e ia jogar pra cá. Vamos ver, vamos ver.
We'll be right back.
When